Boa noite a você conectado na Dias TV. Eu sou o Dinho Duarte, estamos começando mais um programa Futebol Clube. Bem-vindo mais uma vez. Terminada a Copa dos Campeões, a corrida agora ao longo do ano é sobre os times da Liga que estão disputando os pontos e as vagas para a Copa dos Campeões. Do ano que vem a gente vai conversar bastante sobre isso hoje. E tem muito mais. Gostaria de cumprimentar. Boa noite, Ricardo Menezes. Boa noite, Dinho. Boa noite aos convidados. Sejam bem-vindos. Boa noite, Ângelo. Boa noite à mesa. Boa noite, convidados, boa noite amigos da GosTV, sejam todos bem-vindos para um bom bate-papo. Serjão, boa noite. Boa noite, Dinho, boa noite aos convidados e boa noite a você que está ligado com a gente na GosTV. A exemplo das outras semanas, a gente está recebendo aqui convidados super especiais. Valdinei, ele é um... É o técnico, é o capitão, é um dos líderes de um dos times mais antigos da Futeliga, que joga na Liga. Se eu não me engano, a inscrição dele é o número 53, por aí a gente já confirma, mas eu gostaria de cumprimentar ele. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Dinho, obrigado pela oportunidade. A inscrição é 56 aí. 56, errei por pouco. Ok, a gente está recebendo também outra fera aqui. Ele é um dos líderes de um outro time, o Esquadrão do Futebol Society. Um dos times mais antigos aí, mais conhecidos de São Paulo no Futebol Society. Ramon, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Dinho, boa noite, mesa. Queria mandar um beijo aí pra minha esposa aí, que tá me assistindo aí, que eu amo muito. E vamos lá, vamos dar seguimento aí. Obrigado. A gente vai começar o programa, queria já falar com o Serjão, o pessoal aqui, conversando sobre o tema que ficamos devendo, Sérgio, na outra semana, na verdade. A gente ficou devendo um tema sobre algumas quadras já estarem pensando em adequar a sua estrutura para receber uma equipe profissional de imprensa como a nossa, para estar fazendo a cobertura dos jogos e tudo mais. Eu gostaria de já, a gente já pode começar aqui um bate-papo. Eu estive na Quadras Clube no domingo fazendo a cobertura do jogo do pessoal do... Só Boys. Só Boys, exato, contra o Força Bruta, e lá não tem estrutura, mas tem um espaço bem legal, logo no segundo bloco, terceiro a gente vai acompanhar alguns lances do jogo, você vai perceber. Mas eu queria saber, a gente pode começar até um bate-papo, Serjão, é legal essa ideia de algumas quadras já se prepararem para estar recebendo uma equipe profissional para gravar os jogos? O que, que vocês acham aí? Vamos começar. Olha, eu acredito que... Pelo conceito aí que a Futeliga e o programa Futebol Clube trazendo agora esse novo conceito de profissionalizar a imprensa no futebol amador, talvez as quadras agora devam começar sim a pensar numa estrutura para comportar a gravação, a filmagem dos jogos, né? Porque até então só o mundo profissional é que oferece esse tipo de estrutura para as equipes, né? No amador isso é novidade. É, exatamente. Pelo que eu acompanho um pouco das quadras, eu não... no Futebol Society, por exemplo, você tem boas quadras, com uma estrutura até de visitação, estacionamento, maior, né? O espaço é muito bom. Mas nas quadras já fica, nessas quadras de Society já fica devendo um pouco a parte de acomodação da torcida. Eu basicamente não conheço, tirando a quadra da Federação, talvez tenha alguma outra. Mas assim, já o primeiro passo é isolar a torcida, né? Então você tem que isolar a torcida da quadra e até dos jogadores, a saída de vestiário e tudo mais. Não é o que acontece, né? No primeiro ponto. Já no futsal tem bons ginásios. Sim. Né? Já com estrutura de arquibancada e tudo mais, precisaria sim ter o espaço isolado para as câmeras. E uma outra coisa que eu vejo também com relação a isso é que no caso das quadras você tem os espaços são muito apertados, né? Então, você, de repente, é um espaço, a quadra nem é oficial, em termos de tamanho, ela não obedece o tamanho mínimo, né? E aí o espaço para arquibancada também já não comporta muito bem, então fica tudo muito apertado. Queria saber a opinião do Ângelo também, Ângelo. A importância, assim, de repente, as quadras estarem se preparando para estar comportando. Sua opinião. Eu acredito que
com um projeto desse que a gente está lançando, realmente as quadras possam se começar a pensar na possibilidade de viabilizar condições de som e áudio para que a gente possa realmente fazer esse tipo de coisa. Como o Sérgio falou, algumas quadras society têm uma estrutura muito boa, o espaço é maior, mas não tem uma acomodação boa para a torcida. Sim. Né? Tem espaço, mas não tem acomodação. Perfeito. E existem até um espaço para criarem algo para a gente, para que isso possa começar a acontecer. Então a gente espera que, com tudo isso acontecendo, as quadras passem a pensar na viabilidade disso acontecer realmente. Quer saber agora dos nossos convidados, Valdinei, Ramon, se vocês como atletas, como líderes das equipes aí, só boys, futsal e piloto lá do esquadrão, se a importância, a opinião de vocês para a importância das quadras estarem recebendo uma equipe para filmar o jogo, fazer toda a cobertura jornalística, como a gente fez no seu jogo no domingo. Bom, eu acho importantíssimo, porque primeiro que é uma coisa de vanguarda, né? Ninguém pensou nisso até hoje no que se diz no espaço amador. E a infraestrutura, você criando essa infraestrutura para a imprensa, você vai estar inclusive ajudando seus torcedores, mesmo porque a torcida do Sobóis é uma torcida fanática, mas não tem nenhum espaço adequado para torcer. Então se todas as quadras pensarem nesse tipo de coisa, vai ser importante acho que para todo mundo, para o crescimento inclusive. Tá bom, pode dar sua opinião. Eu acho uma boa também, por quê? Porque você vai, além de divulgar o futebol no seu total aí, né? Você vai conseguir fazer com que as pessoas se interessem mais pelo futebol amador. E até as quadras mesmo, elas podem ter a vantagem de, com isso, trazer mais times e ampliando aí o universo do futebol amador também. Legal. Queria saber, Ricardo, Ângelo, Sérgio, construir ou adaptar o espaço? Porque tem uma diferença, né? Você, de repente, você falou que existem muitas quadras aí que não tem o espaço necessário e precisaria ou fazer uma quebra, uma obra, para construir um espaço desse, ou de repente adaptar. Qual, de repente, aí seria a melhor opção? De início, depende da estrutura atual de cada lugar, sim, né? Se ela realmente não tiver um espaço para construir, ela vai ter que se adaptar. E as que têm um espaço, pensar na viabilidade de construir. Isso é. Eu concordo com o Ângelo também. Eu acho que, primeiro, esses ginásios hoje que já têm estrutura para abrigar campeonatos, eles provavelmente vão sair na frente porque já tem essa condição, né? Então, talvez, o custo de você simplesmente adaptar um espaço é bem menor do que você, de repente, repensar em toda a estrutura para poder abrigar essa profissão. No caso desses ginásios que o Sérgio está comentando, geralmente ele já tem a estrutura interessante para que se possa apenas fazer uma adaptação. Uma pequena adaptação. Não precisa ser nenhum investimento, sim, enorme para, né, isso. Porque qualquer obra hoje em dia ela vai uma graninha, claro, aí, né? Quer saber? Pode contar. Não, e eu acho que um dono de uma quadra, um dono de um ginásio, ele trabalha com o aluguel daquilo que ele está pagando, né? Mais as mensalidades que ele recebe das locações. Né? Então, qual que será o custo disso aí? Porque, sim, também repassar para os times, aí os times vão querer bancar essa diferença. Então, tudo isso, na verdade, tem que ser, não, pensado. Né? Eu acho que isso aí é só uma sementinha que foi plantada. Sim, claro. Quem sabe daqui a alguns anos a gente já tenha novas quadras ou novo projeto já pensando nisso aí. Então, fica aí o recado já, então. Né? Se você tem uma quadra, se você recebe jogos da Futiliga, comece a se preparar aí, porque a gente está chegando, viu? Ou os times que têm conhecimento com as suas respectivas quadras. Exatamente. Lançar ideia, né? Falar com os donos das quadras. Exatamente. E até aquela quadra que se preparar antecipadamente para isso, estaria numa lista de prioridades. Com certeza. Para receber a nossa equipe, para estar filmando jogos aí. E divulgar a quadra, que é o principal de tudo, né? Ok. Com certeza. Legal. É assim, você que está assistindo a gente, estamos ao vivo, manda seu e-mail para cá. Você vai estar concorrendo, no final do programa, a uma bola oficial primeira linha e também a uma oferecida pela DP Esporte Detalhe, não é verdade, Ricardo? É isso aí, a DP Esportes que está ajudando a gente aí no programa. Site da DP, só para passar, pode passar, www.dpesport.com.br, tá? E também uma camiseta oferecida pela Futiliga e pelo programa Futebol Clube, você vai estar recebendo aqui. Vamos já então ver se tem e-mails ao vivo com Ricardo Menezes. Já aproveitando o tema aí, o Carlinhos do Leões, ele sugere aqui a Futiliga fazer uma reunião geral com os amigos de Society Futsal em prol de melhorias das quadras.
Então, como foi feito no seu site aí, ó, uma reunião de equipes, ele sugere fazer isso aí também em prol das quadras. É, Carlinhos, a gente inclusive está discutindo, uma das pautas do programa é justamente cobrar soluções e melhoria de infraestrutura para as equipes. É lógico que a gente não pode sair atirando para todo lado, mas a sua ideia é uma ideia viável e quem sabe aí a gente possa conseguir unir todos em prol do futebol amador. Ok. No segundo bloco a gente vai conhecer um pouco mais sobre o Só Boys Futsal e sobre o Esquadrão. Voltamos já já, não sai daí. Do que se pensa, os oceanos não são uma fonte inesgotável de vida. A falta de fiscalização e a pesca predatória estão acabando com nossos recursos. Precisamos exigir uma atitude dos políticos. Entre nessa onda. Tudo sobre o cenário artístico teatral você encontra no Cultura Urbana, toda segunda-feira, às 21 horas, ao vivo, na Dias TV. Para você que é pop e tem estilo, programa Pop Estilo com Anderson John. Mais entretenimento para você. Toda quinta-feira, às 18 horas, ao vivo, na Dias TV. Clouds gonna roll. Estamos de volta, vamos agora bater um papo, pessoal, com o Ramon do Esquadrão. Famoso. Esse nome é famoso, né, Ângelo, no Society de São Paulo, famoso, né? Famoso, famoso. Pode. O Ramon pode explanar um pouquinho, que ele vai conhecer um pouquinho melhor o time dele. Ele pode falar um pouco do seu time pra gente. Então, o meu time é novo, mas graças a Deus aí com o nosso fair play, que a gente preza muito. Nós estamos aí com bom reconhecimento na Futeliga. Temos nossa agenda sempre lotada, o pessoal gosta bastante de jogar com a gente. E a gente prega o futebol, nada de violência, nada de briga, futebol. E caso aconteça alguma coisa além disso, a gente segue as nossas regras. Nasceu quando o seu time? Ele foi criado em 16/9/2007. Ele está aí fazendo, vai completar, não, 2006, vai completar aí 3 anos esse ano. 3 anos. Pouco tempo, mas já fez aí um nomezinho aí, né? É, na verdade eu vim de outros times, então já trouxe a bagagem assim do que eu fazia, adaptei o Esquadrão e a gente tá aí até hoje. Deixa eu dar alguns dados estatísticos aqui do Esquadrão. É, o primeiro jogo deles da Futeliga foi no dia 16/9/2006, tá? Vocês fizeram 218 jogos pela Futeliga, 36 jogos pontuando como visitante, 182 pontuando como mandante, 83 vitórias, 23 empates, 27 derrotas. Vocês entraram em 2006, lógico, no segundo semestre, ficaram em 63º no ranking. 2007, vocês ficaram em
me perdi, é em 35, 35º, 2008, 40º. Aí eu lanço uma pergunta para vocês. Eu sei que vocês disputam terceira divisão, ganharam terceira divisão esses dias atrás aí. Por que que na Futeliga vocês não estão disputando lá em cima na tabela do ranking? Na verdade, eu faço parte da presidência do Esquadrão e da diretoria do Sem Compromisso. O Sem Compromisso, ele foi campeão da terceira divisão, é um time que eu me dedico bastante, porque é um time que eu aprendi a gostar. E o Esquadrão é como se fosse a minha família. E assim, nós normalmente nos dedicamos a campeonatos externos, tanto que nós fomos campeão da Copa 7 Society no ano passado. E a Liga, a gente precisa sentar, conversar para dar um segmento melhor aí. Na verdade, o Ramon também, ele é do Conselho, né, Ângelo? O Ramon, junto com o Tércio, Ramon do Esquadrão, Tércio do Arruda, eles lançaram uma ideia muito boa para a Futeliga. E a ideia foi de criar uma comissão, uma espécie de uma comissão disciplinar do Society, em que cabeçam o Ramon e o Tércio. Ramon, fala um pouquinho disso, como é que funciona. O conselho é o seguinte, como nós temos algumas equipes fair plays na Futeliga e algumas que não são fair plays, nós optamos por fazer essa comissão para quê? Para que as equipes se respeitassem mais. Com isso, houve uma melhoria muito grande aí no quesito respeito e nós estamos muito felizes com os resultados até hoje obtidos. A gente vai conversar mais com o Ramon no quarto bloco, mais sobre esse detalhe que é muito bom. Eu queria conversar agora com o nosso amigo Valdinei, do Sol Boys Futsal. A nossa equipe esteve fazendo a cobertura do jogo dele no domingo contra o Força Bruta Futsal. Enquanto a gente bate um papo aqui, a gente vai acompanhar alguns lances, primeiramente do segundo quadro desse jogo aí. Queria saber do Valdinei, que vocês ganharam de 6-1 esse jogo. 6-1. E muito bom resultado contra uma equipe que tem uma tradição também lá na Zona Sul. Queria que você comentasse sobre o jogo, contasse aí pra gente um pouco da história do seu time. Pode ficar à vontade, pode começar. Bom, a gente já enfrentou Força Bruta em outras oportunidades e eles têm uma equipe forte. A gente estreou nosso goleiro, o Elton, no segundo quadro, se saiu muito bem. Deixou a gente abrindo o placar por causa disso. O jogo foi um pouco pegado, né? Alguns lances polêmicos, alguns lances, né? Um pouco ríspidos, mas tudo sob controle, coisa que acontece no futebol. Tanto que a gente conseguiu sair para um terceiro tempo legal com o time do pessoal lá. Tem pergunta para ele, Sérgio? Eu gostaria de perguntar para o Valdinei como é que ele trabalha a renovação do time dele, visto que é uma equipe já que tem mais de 20 anos. E eu conheço bastante, muitas pessoas de lá, e a gente vê que o pessoal acompanha o time, está acompanhando durante todos esses anos, né? E aí você pega molecada como Força Bruta, ou então mais uma do Grajaú, inclusive, né? Grajaú, Varginha. Grajaú domina, né? Tem muito time lá. Mas eu queria saber como ele que trabalha essa parte de renovação, porque hoje em dia a molecada ela já vem com um conceito diferente. Ela já vem com as regras novas desde pequeno, enquanto o pessoal mais velho teve que aprender a jogar futsal de novo. Teve que se adaptar, né? Que ele explicasse aí como funciona a renovação. A renovação no caso do Sol Boys é um pouco complicada, porque o Sol Boys é um time familiar. A média de idade do nosso time é alta. E esse ano a gente resolveu mudar um pouco a figura. Estamos trazendo pessoas novas para o time, mas que tem a mesma mentalidade da gente. O importante é a filosofia da equipe, né? É o futebol, acima de tudo, a diversão. Só que esse ano a gente quer chegar na Copa dos Campeões também. Também não é assim só, né? Assim como todo mundo. A gente já teve a oportunidade de participar de uma e foi muito bom. Foi a primeira, então a gente vai tentar, né, repetir isso. Jogaram a primeira, ficou em terceiro lugar. Nossa, que legal. Um honroso terceiro lugar. E eu acho que eles têm condições de voltar, sim. Por que não? Só Boys, quer saber do nome do time. Onde surgiu o Só Boys Futsal? O Só Boys, ele nasceu num dia 13 de setembro de 1986. 86? 86, com uma molecada que só jogava futebol de campo. Só que não tinha gente suficiente para futebol de campo e a opção era o futebol de salão. Na época não se falava futsal, era futebol de salão. Aí a gente montou um time e para decidir o nome, que nome, surgiram vários. Acho que 80% da molecada era office boy. Office boy motoqueiro. Na verdade era de pastinha mesmo, de pegar ônibus e tudo mais.
E aí a gente partiu para o Só Boys. Aqui só tem boys, só boys, só boys. E foi. Legal. Nome que pegou. Que bom. Valdinei, vocês estão com a Futiliga praticamente desde o início, você sabe disso. Eu queria que você fizesse um comentário rápido sobre como você enxerga a Futiliga de 2003, quando vocês entraram, tá? E a Futiliga de hoje, 2009. A evolução é nítida. A gente estava insatisfeito com a outra liga que a gente participou e recebemos um convite, inclusive foi de boca a boca, o começo da Futiliga, eu lembro muito bem. E a gente aceitou o desafio de crescer junto com a Futiliga. É uma ferramenta que, se você souber usar, você está muito bem servido. E a gente acompanha a evolução, inclusive quando você entra no site e tem alguma resolução nova, está lá. A gente hoje aqui não precisa dizer mais nada. Aonde está chegando e aonde vai chegar a Futiliga. E eu acho que a gente também cresceu por conta da Futiliga crescer do jeito que cresceu. Então, assim, foi uma experiência grata e eu só tenho a agradecer a vocês. A gente é que tem que agradecer a vocês, que se não fossem vocês, a gente não teria crescido desse jeito. Posso dar alguns dados estatísticos rapidinho aqui? Por gentileza. Você faz ideia, vocês estão desde 2003, você faz ideia de quantos jogos vocês já fizeram pela Futiliga? Olha, foram muitos jogos aí, viu? Ó, rapidinho, vocês fizeram 424 jogos totais. Só isso, hein? Tá? 36 jogos pontuando como visitante, 388 como mandante. 225 vitórias, 46 empates, 117 derrotas. Lógico, desde 2003 vocês estão participando do ranking. Apesar do ranking existir desde 2003, a primeira Copa dos Campeões foi em janeiro de 2006, contando a pontuação do ranking 2005, né? E desde então vocês estão pontuando aí, estão numa média. Tem um histórico interessante, né? Bastante. Bastante interessante. É uma coisa que é engraçado, porque eu já, às vezes eu entro lá no site do Só Boys, a gente tem costume de entrar nos sites e blogs dos times que fazem parte da Futiliga, né? E tem o histórico lá. E realmente é interessante como a gente já faz parte da história das equipes, né? Então a gente também faz muito mais parte ainda da história do Só Boys. Então você entra lá, tem os históricos. Não sei nem, 2002, 2001, né? Então a gente de repente entrou na vida deles e mais uma vez agradecer a toda a confiança aí que o Valdinei e toda a equipe do São Boys depositou na Futiliga. Voltando no que ele falou no começo, do goleiro. O goleiro do segundo quadro. Você falou que ele estreou nesse jogo, não é possível, porque ele catou tudo. Qual o nome do goleiro? É o Elton. O Elton. Catou muito. Parecia que ele já jogava no time há um tempão. Eu queria que você comentasse do gol. Onde vocês acharam esse goleiro aí? O Elton ficou bem à vontade na estreia dele, porque ele já vinha do Juventude. Saiu do Juventude para jogar junto com o pessoal do Saturno. São grandes equipes. E um goleiro de destaque tem que estar em grandes equipes. E eu recebi um telefonema dele no meio da semana, falando que agora ele não estava podendo mais participar dos outros jogos, podia jogar de domingo. E perguntou se tinha condições de participar da família Só Boys, que na verdade é uma família. E a porta foi aberta e ele representou muito bem o papel dele. Espero que continue assim. E já que o Valdinei falou do Saturno, mandar um abraço para o Kennedy, para o Ricardo, falar que vocês estão sumidos do mural, precisa aparecer mais. Precisa aparecer mais no mural. Tem pergunta do internauta aí? Tem uma pro Ramon. Devido a ele conhecer quase todos os times da liga, alguém estão pedindo para você escalar uma seleção aí. Tem de cabeça ou não? A seleção? Zagueiros, Cleido sem compromisso e o Cioff do Arruda. Frente de zaga aí coloca o Christian do Vira-Latas. Atacante eu colocaria o Juninho aí do sem compromisso. E meio atacante, aí eu colocaria o André do Esquadrão e o Ednilson do Sem Compromisso. Montou um time legal de aí, cabeça, né? Hein? Faltou o goleiro. Faltou o goleiro. O goleiro eu tenho o meu goleiro preferido, que é o Bilico do Esquadrão, que é o meu braço direito e o meu grande goleiro. Você acompanhou aí alguns lances do segundo quadro do Só Boys. A gente vai para um rápido intervalo comercial, voltamos rapidinho. Obrigada por proteger a família.
Obrigado por diminuir as queimadas. Obrigada por lutar contra a desmentida global. Obrigada por preservar a Amazônia. Obrigada pelo ar limpo. Obrigada. O melhor da música popular brasileira você encontra na Esquina da Cultura. De forma dinâmica e descontraída, Marta Correa leva você todas as épocas. Todo sábado, às 15 horas, ao vivo, na Just TV. Curtindo São Paulo, traz a você os melhores bares, restaurantes, casas noturnas e danceterias que estão em alta na Grande São Paulo. Além do quadro Mestre Cuca, um verdadeiro passo a passo na preparação do prato carro-chefe da casa, que revela os segredos da culinária. Toda sexta-feira, às 22 horas, ao vivo, na Just TV. Os oceanos não são uma fonte inesgotável de vida. A falta de fiscalização e a pesca predatória estão acabando com nossos recursos. Precisamos exigir uma atitude dos políticos. Entre nessa onda. Ok, estamos de volta. A gente acompanhou no bloco anterior alguns lances do segundo quadro do Soboys. A gente vai acompanhar agora alguns lances do primeiro quadro do time A do Soboys. Inclusive, o pivô fixo está aqui assistindo a gente ao vivo. Grande abraço. Jogou bem lá. A gente vai acompanhar. Pode jogar na tela enquanto a gente bate um papo? Queria saber do Valdinei. O primeiro, vocês enfiaram um chocolate. Aliás, o segundo quadro, perdão. E no primeiro, foi diferenciado o placar. Inclusive, vocês, queria até que você comentasse, vocês perderam, né? O primeiro quadro a gente acabou perdendo o jogo, o time não se encontrou, na verdade. A gente está com o Carlão, que é um super goleiro aí, mas está vindo de cirurgia, né, do joelho. Então ele não desempenhou assim, e o time também não desempenhou e não fez a parte dele. Né? Olhando assim os lances, você consegue escalar quem estava jogando nesse momento? Consigo. A gente tem jogando o Carlão, o Anderson, Paulinho, Binho e Binhozinho na quadra. Legal. Então, na verdade, o time não se encontrou. Esse foi o fator primordial. Bom, a torcida, como sempre exigente, culpou o técnico, né? Mas... Quem era o técnico? Adivinha, né? Tem uma perguntinha pro Valdinei a respeito. Uau. Da torcida, que a TUSB, torcida uniformizada do Soboys aí, é muito famosa na Futeliga. E é forte, né? Aliás, eu fiquei sabendo agora, inclusive, que a torcida escreve lá, tem uma espécie de coluna no site deles. Muito e bom. Geralmente o Valdinei é o bode expiatório, né? Mas eu gostaria que ele falasse um pouco da TUSB, a influência e sobre as meninas, acompanhando nos jogos e tudo mais. Só aproveitando aí, a Denise, Mariana e Marina estão parabenizando aí o Valdinei pela presença no programa. Beijo, Dê, Nina e Mari, amo vocês três. Bom, na verdade, a torcida do Soboys, a TUSB, ela começou, na verdade, com a molecada que acompanhava a gente. Isso na década de 80, final da década de 80. Quando a gente disputava campeonato, a molecadinha que hoje joga no time... era que fazia a bandeira e ia junto com o time. Isso foi mudando, porque o tempo foi passando, as namoradas, a noiva, a esposa foram chegando e,
e formando a nova cara da TUSB, né? A TUSB que o adversário de vez em quando odeia. Mas, assim, tudo dentro do limite, elas torcem bastante, cobram bastante. Inclusive a coluna que o Sérgio falou é a coluna da Nana. E ela não mede palavra para castigar quem quer que seja, do time ou adversário. Mas sempre num espírito esportivo. E é, assim, é uma torcida muito comentada aí na Futiliga, assim como é a torcida do Facção, Abração, Nego. E é, acho que é isso, né? Você comentou que esse ano vocês estão querendo chegar em cima do ranking para tentar disputar a Copa dos Campeões. Pensando nisso, vocês reforçaram o time, trabalharam o time para isso, para chegar no final do ano na frente? A gente tem um, apesar do primeiro quadro ter perdido esse domingo, a gente tem um primeiro quadro forte. A nossa estruturação foi em cima do segundo quadro, mudamos cerca de 70% dos jogadores. E a meta é chegar. A gente sabe que é muito difícil, porque a gente, assim como o Ramon preza o Flair Play no Society, a gente também preza. Então a gente tenta ser imparcial, e você vai catar grandes equipes aí, né? Haja visto a gente ter jogado com, creio que todas as equipes que chegaram de visitante na Copa dos Campeões nós enfrentamos. E acho que foram poucas que a gente conseguiu tirar ponto. Então a gente está na batalha, vamos ver. Mais chegou pergunta? Chegou uma pergunta aqui para o Valdinei. Se você consegue citar 5 equipes mais difíceis visitantes que foram lá para a quadra de vocês. Fácil, Galácticos, Sem Família, que já é uma rivalidade, Conjunto do Fernando. É muito time bom que aparece lá, viu? Sim. O Toque Sutil nunca jogou com a gente. Mas não vai faltar oportunidade, não. Qual que é a rivalidade? Você falou que time que é? Sem Família. E como é que tá o histórico do Soul Boys versus Sem Família? Eles estão levando vantagem. Estão levando vantagem. A nossa torcida castiga a gente por conta disso. É verdade. Mas assim, sempre que acaba o jogo, tá todo mundo na maior paz. Isso aí é muito bom. Força Jovem também teve lá. É um time que dá trabalho. Legal. Saturno, com o Ricardo pegando no gol e fechando o gol contra a gente. Não sei como ele consegue, mas tudo bem. Inclusive, o Valdinei falou do Sem Família. Bom frisar que é uma equipe muito querida mesmo por todos da liga, porque dificilmente tem uma confusão, né? É um time que joga muita bola. Chegou todos os anos em que disputou, chegou na Copa dos Campeões também. Deu só um pouquinho de azar lá, mas é uma equipe que vive de agenda cheia. Valdinei pode comprovar isso aí. Deixa eu só aproveitar o assunto que ocorreu aí. Tocaram no lance do fair play, de arbitragem. Nesse começo de ano, a gente está recebendo um número relativamente alto sobre reclamações de arbitragens. Sim. Tá? Então vamos pedir para os mandantes ficar esperto com relação a isso, para ganharem os jogos na bola, sem o uso de violência, sem o uso de força e sem o uso de arbitragem. A gente vai punir. Porque o fair play, inclusive, é um dos pontos fortes de da maioria das equipes, né? Sejam está aqui para confirmar. E isso não pode acontecer realmente, né? Inclusive, com relação a fair play, a gente tem uma... Logo após os jogos, né, um time acaba avaliando o outro, né? Inclusive, a gente vai ter uma sessão aqui que são os campeões do fair play. Então, se seu time tem uma nota muito alta, seu nome vai aparecer aqui também. E eu acho que o detalhe é que a internet faz com que todo mundo fique sabendo como é que é uma equipe realmente, né? Então, se a equipe acaba usando diversos artifícios e tudo mais, todo mundo vai ficar sabendo. E aí é o seguinte, né? Tem um ditado lá que todo mundo fala que é assim: naquela quadra, com aquele time, eu só vou uma vez. Então, a própria equipe... Eu acho que assim, para você tá lá bancando a estrutura, bancando quadra, você quer ter jogo, né? Então, se você não receber bem, como é que você vai conseguir ter jogos no futuro? Independente se é profissional ou se é amador, o primordial é a paz, é a integridade física dos jogadores. Isso tem que acontecer em qualquer ambiente. Tô certo, Ângelo? Com certeza. Ninguém ganha para jogar. Quer dizer, a Futiliga mais quer, é o que mais preza. É o que a gente mais preza. Tem mais pergunta? Tem. Na verdade, o Kennedy do Saturno tá ligado no programa, tá sumido do mural mesmo. Ele tá falando que tá sem tempo aqui, mas ele tá ligado no programa. Tá grande vendo? Abraço, Kennedy. O Rafael do Quebra-Cabeça, só voltando ao assunto aí das quadras,
Ele informa aqui que realmente tem, existem muitas quadras precárias, algumas em colégios, sai como visitante aí, sofre bastante, e aí eles não voltam mais para visitar esse tipo de equipe. Então, sem estrutura, realmente, o pessoal não volta para as quadras. Tá? Ok, continue mandando seu e-mail no último quadro, no quarto bloco do programa, a gente vai estar fazendo o sorteio da bola. Está conosco aqui ao vivo agora, veio receber a sua bola, Roberto Tolentino, por gentileza, chega aqui do meu lado. Receber a camisa que ele ganhou no dia 10. Queria presentear aqui, parabéns. Obrigado. A camisa que ele ganhou da Futiliga aí do programa Futebol Clube. Aí, parabenizar o Beto, inclusive, pela conquista da Copa Mega Esportes no último domingo. Pelo São Luís, né? Pelo São Luís. Ganhou a Copa Mega. Isso, no ganhou domingo do agora. Campo Belo, 4-2. Belo, 4-2. Tricampeão. Tricampeão. 2001, 2005 e 2009. Ok. Parabéns mais uma vez. Obrigado pela presença. Obrigado. Até mais. A gente vai para um rápido intervalo, voltamos já já. Do que se pensa, os oceanos não são uma fonte inesgotável de vida. A falta de fiscalização e a pesca predatória estão acabando com nossos recursos. Precisamos exigir uma atitude dos políticos. Entre nessa onda. Tudo sobre o cenário artístico teatral você encontra no Cultura Urbana, toda segunda-feira, às 21 horas, ao vivo, na Dias TV. Ok, estamos de volta. Agora, continuando no tema das ligas, aliás, dos jogos pela liga valendo pontuação, eu gostaria de acompanhar com vocês na tela alguns jogos, mas antes, a Copa, a Onix, Sérgio, a Onix Eventos, está rolando agora, promovendo um importante campeonato agora dos veteranos. Inclusive, joga na tela, por gentileza, para mim, os jogos do dia 18 de fevereiro agora. É a primeira Copa Veteranos da Onix. Grande abraço ao pessoal da Onix Eventos, que está aí desenvolvendo esse campeonato aí. O Garra Jovem vai enfrentar o Rubens Salles no dia 18 de fevereiro. Nós Travamos enfrenta o SACV. É o clube lá da Cidade Vargas. Cidade Vargas. Isso, Sociedade Perfeito. Amigos da Cidade Vargas. Ok. Próxima tela, por favor. A gente já vai acompanhar alguns jogos pela Liga. No dia 18 de fevereiro, Pegasus enfrenta o Sintonia Futsal. Cobras Futsal vai pegar o Vila Missionária, o Cé Louco vai enfrentar o Campinas no dia 18. Já no dia 19, temos aí os jogos já agendados para o dia 19. O Ita, famoso Ita, né, Sérgio? Isso. Enfrenta o Abusados da Sul, o Atlético Grajaú pega o BBB Futsal, o MK13 vai enfrentar os Los Amigos, tudo isso no dia 19. Já no dia 20, a gente tem a Criresinas, mais uma vez, vai enfrentar o Cobras Futsal. Las Palmas pega o Sem Crise das Oliveiras. O Raça Tabuão vai enfrentar, vai se degladiar aí com Águia da Sul Futsal. Já no dia 21, exatamente, o Racing vai pegar o Catatos Futsal. O Sóbrios pega o Butantã Futebol Clube. Bela Vista enfrenta o Aliados Zona Sul Futsal. Lá, lembrando que esses são só alguns jogos do dia. Só alguns, né? Jogos, tem exatamente. Vários outros. Muitos outros, né? É só acessar Centenas. A agenda da Futila, essa agenda da Futiliga e vai ver a tabela completa lá. No próxima página, por gentileza, no dia 22, Raridade pega o Phoenix da Zona Sul, Phoenix da Sul Futsal, Faixa Azul enfrenta o Fúria, o Família Unida Futsal também enfrenta o Colorado no dia 22. Aí vai passar o fim de semana, já na segunda-feira, dia 25, Pegasus enfrenta o Camaradas Futsal. Exatamente, errei a data aí, mas tudo bem. O Ponto Com vai enfrentar o Charada Futsal da Zona Sul. O Cobras Futsal enfrenta o Liverpool Tech no dia 25. E no Futsal, para finalizar, no dia 26, perdão, ainda tem dia 27. Família Mariana enfrenta o Real Paulista. Aliança Futsal de Jabaquara enfrenta o Negritude. O Atlético Grajaú enfrenta o SC Vagabundos Futsal. E no futsal, terminando no dia 27, o Nacional Futsal de Interlagos
enfrenta o Veste a Camisa. Las Palmas enfrenta o Barcelona. Cacheta Futsal vai enfrentar aí o Abusados da Sul Futsal no dia 27. Isso tudo, Sérgio e Ângelo, pelo futsal. Tem isso. Também, né? Tem também os jogos do Society. Pode pôr aí pra gente acompanhar alguns jogos dessa próxima semana do Society, dia 18. Fala pra gente, Sérgio, esses jogos aí, olha. Vamos lá, França, dia 18, França versus Senfirula. Inclusive o Senfirula aí, pelas informações, é um time que vem muito forte esse ano. No dia 19, Brameiro, se não me engano, que é uma estreia, equipe nova. Isso, fazendo estreia na Futiliga contra o Tropical. Dia 21, Tabajara da Vila Ré versus Acadêmicos. Perfeito. Tem mais uma página de Society aí, olha. No dia 22, aí um clássico da Futiliga já, Liberdade, o Ajax da Vila Robertina. Um abraço pro Bebé. E no dia 27, Alfa versus Futebol Associação Catanduva. Ok. A gente vai dar a conferida também, já pode colocar na tela. A gente vai conferir atualizado o ranking, Sérgio. Como é que tá esse ranking aí? Uma semana depois. Deu uma mudada, né? O São Luís estava na frente aí a semana passada. O Beto confessou pra gente aqui que deu uma bobeada e acabou, inclusive, fora do top 5 aí, né? Certo. O Esquadra Azul, o Faraós, um abração aí pro Zé Luiz. Zé Luiz, faz tempo que a gente não um se abraço. Vê. Truco e Borussia estão na frente, os quatro primeiros aí com 24 pontos. Na quinta posição tem o Lama, lá do Campo Limpo, com 22. Okay. Virando a página. Agora aí o São Luís com 22, o R9 Grajaú também com 22, Sem Crise das Oliveiras e Amigos Santo Amaro, 22, e o Quitane com 21 pontos. Um abração para o Henrique e o Brito lá do Quitane. Esse é o top 10 mandantes, né? Rapidamente vamos para o top 10 visitantes do futsal ainda, vamos lá? Águia da Sul e Sem Chance liderando com 21. Continua o Águia da Sul, né? Continua, e o Sem Chance chegou agora, um abraço lá para o Alê. Ramos de Futsal Vila Santa Catarina com 20. Entre Família e Chama no Rodo com 18. O Entre Família que veio da segunda, né? Caiu para a quarta posição agora. Isso. Virando a página. Atlético Grajaú 18. Sem Família 17. Fênix Interlagos 16,5. A hora que a gente tiver um tempinho, a gente explica o porquê dos 16,5. Tem que explicar, a gente tá devendo isso. O Domitila Futsal também com 16,5. E o Fanáticos com 16 pontos. É isso aí. Lembrando que esse foi o do futsal. Vamos rapidamente dar uma passada pelo top 10 do Society. Vamos lá. Vamos lá. Em primeiro, Rio Branco, liderando com 24. Ipiranga em segundo, dividindo com Irmandade, 21 pontos. Amigos do Gol de 20. Danúbio, 19. Virando a página, Esquema Nosso, 19. Explosão, Showball, Gandaeiros e Família Gato Preto, todo mundo com 19 pontos. Vamos lá, agora a gente vai para o top 10 do Society visitantes, Sérgio. Aí o Senfirula, como a gente já disse aqui, informação exclusiva do Ramon, liderando com 21 pontos, Fênix 19, aliás eu vou dar um alô pro pessoal do Parque Novo Mundo, tem muito time lá, né, e tá chegando cada vez mais aí. Vamos entrar em contato e se inscrever na Futiliga, vamos é lá. É isso aí, Real Mateus e Quebra Cabeça com 18, Color e Dimari, é uma equipe relativamente nova aí, 17 pontos. Virando a página, Real Centro também 17, Califurnas 16, Amadores 15, Santiago 14 e Tamo Junto 13. Santiago, um abração para também é uma equipe nova. É isso aí. É nova. Agora é interessante a gente ver com relação ao ranking, no início de ano ele muda demais, porque as equipes estão muito próximas, né? A partir de um determinado ponto, Começa vão se consolidando, fixar, né? Vão se consolidando na frente, e aí a disputa fica mais entre eles. E lembrando que o ranking completo você encontra no site da Futiliga, www.futiliga.com.br, Futiliga com Temudo. A gente gostaria de rapidamente conversar com o Ramon, Sérgio, Ângelo, sobre a questão do conselho, esse negócio muito importante que está rolando agora aí. O que a gente podia perguntar para ele aí, Ângelo? Ô, Ramon, você vai dar uma explicada no comecinho aí sobre o conselho? Mas eu queria saber de você como é que funciona essa comunicação, essa conexão das equipes com o Ramon e o Tércio, e se funciona também a comunicação do Ramon e Tércio com a diretoria Futiliga, se as punições são aplicadas, se a coisa está funcionando. É legal também até explicar, aproveitar na sequência, viu, Ramon? Explicar sobre como que são eleitos as pessoas que fazem parte do conselho. Tá, eu vou começar falando como são eleitas as pessoas. A gente faz uma reunião em seis meses,
E através dessa reunião, as pessoas que participaram fazem a votação das pessoas que estavam presentes e é eleito o conselho. Por que foi feito o conselho? Pelo seguinte, as equipes elas tinham medo de reclamar das equipes mandantes, por quê? Por medo de represálias. Então, ou seja, se de repente a equipe reclamasse de uma equipe que joga no Lausanne, se ela voltasse lá no Lausanne para jogar com outra equipe, ela podia receber represália. Se ela jogasse na Playboy de Guarulhos com uma equipe e voltasse lá, ela ia receber represália. Então o que acontece? Nós fizemos a comunicação via e-mail, o e-mail chega da reclamação, ninguém fica sabendo. Eu e o Tércio, que recebemos o e-mail, passamos a comissão da Futeliga, anotamos a reclamação, colocamos uma advertência, a cada três advertências a gente passa para a Futeliga e ela bloqueia um time. Inclusive tem um time que já foi bloqueado, que a gente não citou ainda porque... para não saber quem foi que reclamou, mas para frente essa equipe vai ser divulgada aí para todos. Inclusive o bloqueio é uma semana, até explicando, né? Inicialmente a primeira punição é de uma semana, e essa equipe, na verdade, ela não consegue marcar jogos naquela semana em que ela foi punida. Muito bom então, isso. Então o site bloqueia. Muito bom. Na verdade, Ângelo, Sérgio, pessoal, esse é um tema importantíssimo, muito interessante esse tema, que a gente pode, de repente, estar abordando no próximo programa. Sim, é muito interessante dar essa sugestão, de repente, depois também, para o pessoal de futsal. Sim, claro. Tem e-mail chegando já dizendo que o futsal também precisa disso aí. Exatamente. Desse conselho. Inclusive, a gente já comentou no primeiro programa sobre o conselho. A gente está fazendo esse experimento primeiro no seu site, porque, inclusive, para não sobrecarregar o Tércio e o Ramon, que, na verdade, o que acontece? Como são menos equipes para controlar... fica mais fácil de se fazer um experimento, né? No futsal são 3 vezes mais equipes do que no society, então já é um pouco mais complicado. Então vamos deixar aí esse ano no experimento, acho que para 2010 a ideia pode vingar. Ramon? Só uma coisa interessante foi que quando começou a questão do conselho, as reclamações vinham de monte. Hoje as equipes estão se respeitando mais. Então vem uma reclamação por semana, 2 por semana no máximo. Coisa que no começo era de 20 a 30 reclamações. Então hoje as pessoas estão se respeitando mais, estão realmente respeitando o conselho. E com isso o trabalho está dando certo, graças à ajuda de todos aí. É verdade. Não, realmente a gente vai com certeza abordar esse assunto num próximo programa. Eu gostaria agora de saber quem foram os sorteados da bola e da camiseta. A bola foi para o Cisco, o Jorge Luiz do UFA, ganhou a bola do society. E o Fabiano, do Estrela Real, ganhou a camiseta, tá? Parabéns. Lembrando que, Ângelo, vocês têm até terça-feira da próxima semana para entrar em contato com a Futeliga pelo site e vir buscar os seus prêmios, tá ok? Não se esqueçam jamais disso. Muito obrigado. E pode aparecer aqui também, né? Claro, como fez o nosso amigo buscar. Roberto. Aqui no programa aparece também. Exato. Que nem fez o Beto. Do Beto. Exatamente. Nosso tempo se esgotou, gostaria de cumprimentar mais uma vez pela presença, Ricardo, boa noite, obrigado. Obrigado, Dinho, deixa eu só mandar um abraço pro pessoal aqui que tá mandando e-mail. O Fernando do Galácticos, Tércio do Arruda, Christian Vira-Latas, Carlinho Leões, Interage, Rafael do Quebra-Cabeça, Cacá Titanic, Manteiga, Edu Dolly, um abraço, valeu. Ângelo, muito obrigado. Boa noite, agradecendo a audiência, agradecendo ao pessoal da Futeliga aí, boa noite e até a próxima. Serjão. Uma honra. Boa noite, Dinho. Boa noite aos convidados, a ilustre presença aqui do Valdinei e do Ramon. Eu queria dar 2 recadinhos. Se você perdeu o programa ao vivo, lá pela Futeliga, agora você também consegue assistir. www.futeliga.com.br. Você vai entrar lá no PFC e todas as reprises estão disponíveis lá. E também pelo Orkut, tá? Se você entrar na comunidade da Futeliga... O owner lá, o dono, é o moderador. Você vai no perfil do moderador e vai ter todos os programas lá também. Então, mais uma oportunidade para você, se você perdeu na semana passada ou vai perder a semana que vem, você tem como assistir as reprises. Valdinei, muito obrigado pela presença. Volte sempre ao programa Futebol Clube. Obrigado aí pelo convite. Um abração aí a todos os FF que são do coração. Serginho e Paulinho que me ajudam na força do Sobóis lá. Perfeito. Ramon, muito obrigado pela presença. Foi uma honra tê-lo aqui. Obrigado a vocês aí. Recebi o beijo aqui, viu, meu amor? Um abraço aí para a família Esquadrão Sem Compromissos e para todos os amigos da Futeliga, inclusive para o Tercião aí, meu braço direito. Obrigado, produção. Obrigado a todos vocês que estiveram com a gente ao vivo aqui. O programa Futebol Clube volta na próxima semana. Até lá.